Salve você que se liga na Cruzeiro Esporte, seja bem-vindo. Hoje tem mais uma grande decisão pela Copa do Brasil, Cruzeiro e Palmeiras valendo vaga na grande decisão. É o Cruzeirão Cabuloso podendo buscar o seu sexto título da competição, enquanto tem gente ainda que não tem nem bicampeonato. Vamos lá, rapaziada, mais uma vez a Cruzeiro Esporte te levando para acompanhar todos os bastidores dessa decisão. Já estamos aqui no Mineirão, agora são, vamos ver aqui. São nem 6 horas da tarde ainda, a gente ainda vai entrar, vai se credenciar. Vamos mostrar pra você tudo o que vai rolar por trás desse jogo Cruzeiro e Palmeiras. Então vem com o Cruzeiro Esportes, já vai metralhando o like aí, rapaziada, se inscrevendo no canal, porque hoje é tudo nosso Cruzeiro Esportes, imprensa parcial azul e branca, hein? Tamo junto. Cruzeiro! Rapaziada, tá aqui mesmo, não, Cezão? São Thiago! Café com biscoito! É o quê? Terra do café com biscoito! É longe essa parada, hein? 200 km! 200 quilômetros! 200 km! Lá em Santiago a galera come pouco também? Come demais! Demorou 2 segundos! Principalmente franga! Franga! 6, caralho! Tem que andar, né, meu parceiro? Como é que é seu nome? Alexandre. E aí, Alexandre, o que você tá achando hoje aí? Valendo vaga e mais uma final de Copa do Brasil, velho. 1x1 tranquilo, 1x1 tranquilo. 1x1 rumo ao cheirinho do Rio de Janeiro, ó. 1x1 pra você, tranquilo, velho? Tranquilo. Olha aqui, o cara meteu até um lapinho aqui. Falando, ficar bonitinho na frente. Ficar estiloso, né? O que você tá achando hoje, meu parceiro? 3x0 pro Cruzeiro. Aí, 1x1 e 3x0. Quem você acha que tá otimista aqui, velho? 1x1 tranquilo pra sentir o cheirinho do Rio de Janeiro, ó. Ah, hoje é 3x0, né? 3 do Marcos, né? 3x0. 6x1, ó. 6x1 de título, 6x1 nas frangas. Ai, ai, ai. Vai me pagar aquela cerveja ou não? Poxa, tá foda, hein? E aí, PC? Beleza, mano? Eu tô acompanhando seus stories aí, seu Instagram, você tá aí desde cedo, hein, velho? Eu cheguei aqui meio-dia, já comecei a tomar umas aqui, tamo aí. Mas tá de boa? De boa. Tá suave, né? Suave. O que você tá achando aí, PC, hoje? Mais uma, vamos pra final? Rapaz, vamos, vai ser sofrido. Vai ser estilo Mano Menezes, aquele 1x1, aquele patezinho assim, sabe? Mas vamos pra final, se Deus quiser, tamo lá. Mais uma final da Copa do Brasil. Como é que é o seu nome, velho? Ricardo. O que você tá achando do jogo aí? Você tá me zoando aí, Zé? Hein? Que isso, rapaz? Nós vamos ganhar hoje 2x0 pro Cruzeiro. Quem vai fazer? Rascaeta vai jogar. E Raniel. E qual que vai ser a nova patrocinadora da Cruzeiro Esportes? Vamos ver, né? Senão a gente negociava essa vista, assim. Vodka vista, assim. Aqui a gente já faz entrevista e vende o peso. É, né? Como é que é o seu nome? Murilo. Você vai entrar com... Murilo, tem nome de zagueiro bom, hein? Você vai entrar hoje junto com os jogadores? Vou. Com quem você tá querendo entrar? Com o Fábio. Mas você deseja boa sorte pra ele hoje, fala pra ele fechar o gol. Nós estamos precisando dele, hein? Fala, aqui é pé quente, nós vamos ganhar hoje, hein? Abraço pro Gregor na Argentina. Ah, pé quente. Manda um recado aí pra galera. Eu quero mandar um abraço pra minha mãe e pra todo mundo lá de Arcos. Boa, garoto. Ó, eu tô chegando aqui no Mineirão, olha o que eu encontrei. Eu vou te falar que eu não fiquei feliz não, viu? Porque no último jogo deu azar. Não, a gente ganhou, foi lá em São Paulo. Ah, é, foi São Paulo, foi mesmo, não foi no Boca não, é verdade. Não, então fiquei feliz. Última vez que eu encontrei a Iris, achei que a gente tinha perdido pro Boca, mas não foi não. E aí, jovem? E hoje? Hoje a gente vai classificar assim, em nome de Jesus, torando em Deus. Porque assim, né? Vamos ser campeão de novo, inédito. Nunca vi nenhum time ser bicampeão seguido assim. É nóis. Bicampeão do Brasileiro, bicampeão da Copa do Brasil. Fazer oração pra abençoar a vida dela, ela não faz não. Pro Cruzeiro ela faz. Vai vendo, viu, papai do céu? O cara dela nem queima. Vambora, galera, vamos credenciar ali. Estacionamento da imprensa. E agora a gente vai lá dar aquela credenciada para poder acessar ali os nossos locais de trabalho, né? Vamos lá mais uma vez. Expectativa boa para esse jogo hoje aí do Cruzeiro. Eu tô achando que a gente vai vencer. Não sei qual placar não, mas eu tô sentindo os caras muito confiantes. A galera tá falando Boca assim e tal, mas eu senti que os jogadores estão bem focados nesse jogo contra o Palmeiras. E vamos lá. A
Agora sim, já credenciado, estamos aqui no G2, o estacionamento que dá acesso aqui à área da imprensa. Vamos passar ali nos bares, né? Porque a gente ganha aí um tropeirão e um refri. É lógico que vou mandar aquele tropeirinho suavemente para baixo. E a ansiedade e a expectativa vai só aumentando, viu, galera? Na moral. Daqui a pouco isso aqui vai estar um caldeirão, hein? Vai vendo. Pessoal preparando aí tudo. Ali já tá o famoso árbitro de vídeo. Daqui a pouco isso aqui tá um caldeirão, hein? Vamos! Vamos, vamos, Cruzeiro! Muito louco, né? Oh, vou falar com vocês que a gente já é velho de Mineirão, a gente vem aqui a vida inteira. Mas toda vez que pisa nesse gramado aqui, é realmente uma emoção diferente. E deixa eu mostrar um negócio fera pra vocês aqui, ó. Olha lá. Aqui é o banco do Cruzeiro aí, ó. Banco de reservas do Cruzeiro. Vou entrar aqui pra vocês verem aí, mais ou menos como é que é, ó. Aí, ó. Cadeirinha mó confortável, tá vendo? O jogador senta aqui, tal, fica de boa. E essa é a visão que os jogadores têm do jogo ali, ó. Professor! Eu! E essa parte aqui, ó. Área técnica, né? Que o Mano Menezes fica aqui. Não, Ezequiel. Barcos! Ah, Barcos, eu não acredito, velho. É daqui. Qual é, fi? E aí, Edson? Tá te filmando, hein? Não tem problema não, filho. Saudade de você. Tá sumido, hein? Não tô nada, né? Aí na saí lá do meu aconchego, do meu lar, pra ir na toque ficar 20 minutos, ficava fazendo treino secreto, não. E hoje, Edson? Hoje, 4-0 pro Cruzeiro. Que isso, cara? Você tá humilde, não, hein? Não é que não tô humilde. Se eu ganhar, eu ganho sozinho. Eu quebro a banca, filho. Ah, esse é o cara. A banca tá pagando bem assim? Ah, a banca tá pagando bem. Você vai na onda dele ou você vai mais na humildade? 1-0 Cruzeiro. Errou! Foi o que você falou no programa hoje, né? 1-0 Cruzeiro. Estilo Mano Menezes. Tá perdida, tá perdida. A terceira tá onde eu tava e agora eu tenho que voltar pra lá. Para de me ficar. Menina brava nessa hora. Nervosa, que isso. 1-0, não. 1-0, gol de quem? Robinho. Errou! Robinho? Robinho, diferente. Geralmente ele dá o passe e hoje ele merece. Eu vou de 2-0 hoje. Deus te ouça, né, velho? Deus me ouça. Tranquilidade. Você já comeu o tropeiro lá? Já, é normal. Gordo, vou lá véio. Agora. Gordo, velho. Vale. Partiu o tropeiro. Aí pra levar. Beleza? Não, você achou que eu tinha um queijo? Eu sou brincando. Não tem forma, não. Não é? Não tem, não. Não é certo. Agora viaja aí, ó. Vamos aqui comer o tropeirão no Mineirão. Tradicional, né? Com muito molho, pega só a visão da refeição, ó. Viaja aí. Tá bom pra você, Mego? Tá bom. Tá bom pra caramba. Agora eu vou rangar. Pode ir, você libera o Adroaldo aí, por favor. Muito obrigado. Pode ir. Não, eu tô precisando trabalhar, e pai. Eu vou cortar esse negócio de vídeo e trabalhar em bermuda, tá? Vai ser tipo... Passou, assim. Você tá com medo, não. Pega as vocês não estão na praia, não. Vocês não estão na praia, não. Precisar. Certo? Eu não... Tá, gente. Você tem que pôr uma rolha na boca pra você falar melhor. Vá. Que maneira é essa? Você falou o quê? Você põe uma rola. Isso. Você tá louco, papai. Você entendeu a rola? Falei rolha. Foi o que eu entendi. Pra você falar, pra você articular melhor a sua fala. Aqui, é muita escada pra nós que são gordinhos. Subiu a minha refrigerante diet. Ah. Ai, ai. Tem que tomar ali, pauzinho. Eu mostro pro povo lá embaixo, o pau. Ô, vovô. Nossa, essas escadas aqui é uma tortura também, viu, pra gordo? Você imagina aquele dia que eu saí correndo? Oh. Eu cheguei lá. Assim, eu não aguentei. Olha! Ah, vai fazer o gol! E o Cruzeiro tinha que fazer o gol naquele momento, é uma sacanagem. Bora! Agora pausa pra respirar, pausa pra respirar. Vá!
cara é doente, velho. Essa droga é doente. Abra-te, Sésamo. Acende a luz. Ó. Que isso, hein? Abra-te, Sésamo, pra abrir a porta, né? Eu confundi as mãos, velho. É um animal mesmo. Ah, ó, a água tá até fresquinha. Tem ar-condicionado, né? Chegamos! Agora vamos preparar tudo aqui pra transmissão enquanto o droga tá morrendo. Que isso, vamos receber. 15 real. Opa, tá aqui. Opa. Pronto. Obrigado, viu? De nada. Ô Guilherme, dá um pouquinho desse. Brincadeira, viu? É, tá bom, tá bom. Porque eu já comi tropeiro, já comi coxinha, comi no coquinho aqui. Agora eu vou chegar lá embaixo, fazer aquela live marota e ó. Alimentando com decência. Pegou um porco. Aí chega lá embaixo as histórias assim, é foco no objetivo. Aqui, você ouviu, tá vendo? Ele tá que nem um porco com a laçada na boca. Ele na Argentina. Eu entrei no banheiro do Boca Juniors. A gente entrou pra agradecer a Sessões. Banheiro do Boca Juniors, bababá, bababá. Olhei, não tinha ninguém, tô dando aquela mijadinha. Aí deu gás. É bom pra caralho você dar uma mijadinha, solta um peidão, meu. Do nada fez assim, ó. A portinha abrindo e que eu tava, que eu fiquei. Aí o cara fez assim, ó. Passou por trás de mim. Se cagou. Era brasileiro? Não, não, argentino. Se cagou, Zodak. Você cagou. Filho, se fosse brasileiro, o cara ia falar, porra, velho. Cagou, meu vizinho. Cagou, eu. Galera, agora são 10 para as 8, os torcedores começaram a entrar, liberaram a entrada para a torcida e certamente teremos aí próximo dos 50 mil torcedores hoje acompanhando esse Cruzeiro e Palmeiras. A gente vai voltar para a cabine da 98, que é bem aqui agora, atrás dessa parede, porque a transmissão vai começar 8 horas da noite. O pré-jogo da 98 vai de 8 até na hora do jogo, depois transmissão, depois tem o pós-jogo. Então a partir de agora, até o fim do jogo, a gente vai fazer o tempo todo lá de dentro da cabine, daquele jeito louco que a gente fica lá, né? Como se estivesse no meio da arquibancada. Então vamos embora. Muito boa noite, torcedor do Cabuloso! Galera, a gente já tá no ar aqui agora pelo 98, olha lá, torcida visitante chegando, torcida do Palmeiras, os cruzeirenses vão chegando aí agora também para lotar o estádio. E aqui, mais uma vez, toda a galera da tribuna, da imprensa e rádios, TVs, jornais, todo mundo já se preparando. Daqui pra frente agora é aqui, vamos lá. Bateu no jogador do Cruzeiro. Quem é que chega? Lucas Silva. Ela não vai sair. Chega Lucas.
Sobrou. Boa, boa. Olha lá, sua via, deixa a bola sair. Lateral. Vai lá, pedir desculpa, foram companheiros, mas é tiro de meta pra equipe Celeste. Dedé é um monstro, né, bicho? Dedé é um monstro, velho. Você tá doido, velho? Dedé joga demais, bicho. Olha lá, que passe. Tá valendo, tá valendo. Movimento. Tá valendo. Marcos vai marcar, saiu. O gol. Sua, fora, aqui, não dá pra vocês verem aqui porque essa câmera não dá zoom, mas olha ele aí, ó. Louco. Ele sozinho, ele já irritou ali uns 50 palmeirenses, tô querendo matar ele, velho. E ele não para, ele tá assim o primeiro tempo inteiro, ó. Nossa. Não dá pra vocês verem, velho, mas eu tenho os palmeirenses ali que estão querendo matar ele, velho. Ele não para, ó. Cruzeiro fez uma partida extremamente segura. E quando a gente fala que o Cruzeiro fez uma partida segura, não quer dizer que o time ficou ali o tempo todo atrás, no meio campo, cozinhando o jogo, tocando bola no meio campo de um lado para o outro.
O Cruzeiro foi um time cirúrgico no primeiro tempo. Foi um time extremamente objetivo, consciente em campo. Vamos numa era ali agora, vamos ter que passar no outro lado do torcedor dos caras, hein? Vamos lá. Olha o toque, bolão, excelente, bolão, bolão. Bola para Robinho. Atenção, quem sabe tentou de patas tetas para o Sassá, mas o Cruzeiro. Boa, boa. O Silva, vai lá, cabeçudo, ele entrega, recupera para Romero, Romero. É isso aí, ó, bola, é isso aí, tem que ficar com a bola no pé, ó. Fica ali o Cruzeiro, Romero, falta, né, juiz? Olha o Sassá, olha o Sassá, é isso aí, ó, é isso aí, ó. Fica a bola no pé, pô, dá calor nos caras. É isso aí, pô. Vai, vai, Egidio, então. Se quiser bater, chutar, Egidio. Uma pancada. Nossa, Gidão! O goleiro da cartão. Que isso, Gidão? Olha aí, o Robinho. Atenção. Levantamento na grande área. Sai o goleiro.
cruzou. Olha o Manquês. Chegou, bateu na zaga. Já pensou se o Manquês dá uma assistência? É, é isso aí. Mas aí dentro, outra vez. Aqui, não chama mais foguete. Não chama mais foguete. Vai direto. Não, vai direto. Vamos, vamos, Cruzeiro. Ah, vamos lá. Isso aí, Cruzeiro. Vamos lá, Cruzeiro. Cabroso torcedor. Cruzeiro, meu amor. É isso aí. É o momento. Olha, vamos matar, vamos matar. Tá dando Bruno Silva. Vai lançar pra Bruno Silva. Matou de mão. Mão, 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 mão. Matou de mão, velho. Foi de peito? Ah, não, não, foi de mão, velho. Foi de mão. Daqui eu vi que foi mão, velho. Hã? Foi muito mão, velho. Tá doido. Vai ter na mão pra galera. Passada a euforia da classificação. Verdade, até 10 vezes mais rápido. A gente está fazendo aqui o pós-jogo agora pela Rádio 98. Quando o assunto é saúde, faz bem ter em quem confiar. Pós, galera, estamos fazendo o pós-jogo aqui agora pela Rádio 98. Já passada a euforia da classificação. Eu vou encerrar esse vídeo aqui, minha transmissão não, da 98. Vamos fechar o vídeo aqui mesmo. Cruzeiro classificado, rumo a mais uma final, né, não, Albertinho? Ai, pelo amor de Deus, né? É difícil. Mas é isso, cara. Cruzeiro é isso aí. E que torcida maravilhosa. Nossa. Classificados com choro, com palmeirense querendo bater no Cruzeiro, com torcida apanhando na arquibancada. Mas o Cruzeiro foi um gigante, um time cabuloso. Vamos que vamos, rumo à final. Deixe seu like aí, galera. Deixe seu like no vídeo, inscreva-se no canal. Rumo ao Hexa.